Quero ver. Então acenda as luzes. Essa é a canção que vamos cantar. Ah, sim, me lembrei. Ah, vamos. Quero ver. Quero ver. Outra vez. Outra vez. Seus olhinhos de noite serena. Quero ouvir. Lave as orelhas. Mestre Otávio, continue, continue. Suas palavras acalmando a minha dor. Quero ser. Outra vez. Outra vez. Ao revés. O que inquieta a paz dos seus sonhos. Todos sonhos, seus sonhos, seus sonhos. Disco, disco.